lá em cima. Thank you.
Thank you.
Questa è la Thank you.
ilha. São as tascas alegres, onde os brindes são de mãos cheias e ressaltam os pratos da nossa gastronomia. São os nossos imigrantes, matando saudades com os familiares e amigos, alguns anos depois da partida. São as correrias e algazarras das touradas. São, enfim, estas particularidades que decoram a festa da Agualva e da ilha toda. Para os amigos de fora, estejam à vossa vontade. Sejam, por isso, bem-vindos à Festa das Peras de 1996. Obrigado.